é a importância do turismo regenerativo? Neste momento e no contexto de emergência climática que vivemos, com uma observação, obviamente, daquilo que tem sido o crescimento económico desde os últimos anos e o impacto que as alterações climáticas têm trazido enquanto desafio, na verdade, para os negócios, o turismo regenerativo vem trazer aqui uma abordagem completamente distinta face àqueles que têm sido os temas de tendência, na verdade, nestas temáticas mais ligadas à sustentabilidade. Portanto, o turismo regenerativo pressupõe aqui um impacto positivo nos destinos. Estes destinos, obviamente, têm que se focar naquilo que é a criação de uma maior resiliência dos ecossistemas onde estão. Pretende-se, efetivamente, fazer uma regeneração ativa dos ecossistemas, dos habitats, tentando, obviamente, ter um respeito absolutamente profundo por aquilo que é o património local, o património natural, envolvendo sempre a comunidade envolvente. E que oportunidades e riscos é que identifica neste campo? O risco, na verdade, é se nada for feito. As oportunidades são múltiplas para atender aos desafios que temos atualmente. Quando nós falamos de emergência climática, falamos também de uma crise que temos vindo a observar nos últimos tempos, muito ligada àquilo que tem sido o declínio das espécies e, portanto, quando nós estamos aqui perante um cenário de uma biodiversidade a reduzir-se cada vez mais, nós não sabemos, na verdade, que impacto é que vai ter no ecossistema onde habitamos e que impacto é que poderá vir a ter ao nível do negócio. E como é que o setor empresarial está a aproveitar estas oportunidades? Há múltiplas formas de aproveitarmos estas oportunidades. Na verdade, todo o contexto que vivemos do Pacto Ecológico Europeu já traz aqui um conjunto de regulamentos, de legislação, que de certa forma vem ajudar as organizações a acelerarem uma transição que é absolutamente fundamental, mas dentro daquilo que é a sua escala e o seu negócio, cada um vai abraçando e integrando os critérios ESG de forma distinta. A verdade é que não nos podemos esquecer desta dimensão que é tão relevante, que é a regeneração dos ecossistemas.